E aí, gente, domingão hoje aí, toda a galera aqui no barco aí, eu e o Thiagão fazendo um treino de 1.500 metros aí, água 13,98, temperatura da água, bem gelada, né, Thiago? Bem geladinho, ainda não senti a ponta dos dedos. E eu não senti os lábios também, que tá congelado, mas aí, ó, Thiagão, valeu aí, vamos esperar Só agora. alegria. Depois do almoço a turma vai de novo ali, ó. Só Tem quero mais ver. 2 que vão entrar na água aí, ó. Nós só estamos esperando o sol aparecer. Não. O pessoalzinho aqui que tá com medinho da água, tá esperando o sol, o sol tá chegando ali, ó. Valeu, Thiagão. Vai, então. Vamos almoçar e vamos de novo. Show de bola. Aí. Eu e a Carol vamos fazer 2.500. Começaram a mentir, vamos puxar as varas de pesca agora. E vamos pro churras agora. Só alegria. Quero saber quem é que vai assar o churros, é o Marcos? Abate.